Bom, hoje é sábado, 6 de novembro de 2021. Nós estamos aqui em frente ao residencial Flats Botânicos 1, uma propriedade da RG Prime que aluga para temporadas. Falou em temporadas em Olímpia, tá aqui, ó, Botânicos 1 da RG Prime. Nós estamos aqui na Vicinal Natal Breda, em frente ao ginásio de esportes, e aqui na Vicinal Natal Breda, rodovia que liga Olímpia com Tabapuã. E aqui ao meu lado, o Rogério, da RG Prime. Rogério, bom dia. Bom dia, tudo jóia? Tudo jóia. E nós estamos aqui em frente também, ó, ao lado, bem ao lado do Botânicos 1, o RG Prime Clube da Família. Rogério, um clube construído exatamente pro turista, também pro olimpiense, muita gente não sabe, e também para quem. Vamos entrando. E para quem mora nas cidades da região, porque aqui vai funcionar no sistema day use, não é, Rogério? Vamos falar um pouquinho. É o clube da família, para você vir passar o dia com qualidade, com segurança, água climatizada, tudo acima, sempre aí 30, 35 graus. Então você vem tomar o seu sol, as criançadas vêm brincar, tem espaço para criança, tem espaço para o adulto lá, tem ali o espaço do adulto, tem cachoeirinha aqui, tem um espaço tranquilo para você vir passear. Se quiser, nós temos também os quiosques, né? O pessoal vem fazer o churrasco, reserva o quiosque, tem prato, tem talher, passa um dia maravilhoso. E não é só para o turista, né? Uma pessoa de Olímpia, uma família de Olímpia, quer fazer uma festa de aniversário, de batizado e tal. Olha as piscinas, gente, nossa, bacana. Para esse mês a gente já tem agendado festa de aniversário aqui. Ah. Tá? Podemos fazer festa de encerramento do ano das empresas, casamento, escolas. Escola, quer vir passear, quer fazer encerramento do ano letivo. Tem muita qualidade, são 1.000 metros de área de lazer, piscina, tá? Tem espaço para o pessoal tomar sol. É um lugar assim privilegiado. O sistema de aquecimento aqui é troca de calor, então ele é um sistema que está sempre quente, a água vai estar sempre quentinha. Pode vir à noite aqui, vai estar com uma água quentinha, iluminação apropriada também para fazer festa à noite. E tem piscinas aqui de adultos e de crianças. Justamente, tá? Tem espaço de adultos, tem espaço de crianças. É bem pronto aqui para o pessoal curtir mesmo, para passar um dia bem agradável na cidade de Olímpia, seja morador de Olímpia, seja aí a pessoa que vem passear. O turista, seja morador de Guaraci, de Severina, não importa onde. Importante muito que bem-vindo. É o day use. Paga day use. Por dia, usa por dia. Justamente, queria mostrar um pouquinho para vocês aqui a área, né? De é pacote completo, né, Rogério? Ó, a pessoa pode escolher tanto o day use só da piscina, como o espaço aí da churrasqueira. Pode fazer a festa, pode fazer o churrasco, pode curtir com a família. Que legal, cadeiras, né, para fazer o churrasco, tá? Tem espaço. Tem cooler, tem prato, tem tudo prontinho para a pessoa fazer o seu churrasco com qualidade. A estrutura é completa, a pessoa só trazer o carvão e a carne só e a bebida. Convidar a gente. Ah lá, tem até o cooler também, olha lá. Tem cooler, o pessoal pode trazer mais, né? Mas você só traz o carvão, a carne e a família. Os amigos ou a família. Vamos mostrar outro aqui, ó. Temos também são vestiário masculino e feminino. E são cinco quiosques. São cinco quiosques. Tudo padronizado, olha que beleza, olha que bacana isso aqui, ó. Com você segurança, pode jogar, ó. Tanto pro almoço quanto pro jantar, tá? Tem a possibilidade da pessoa fazer aí, pra passar aí a parte da manhã, ou se a pessoa quiser, não, eu quero fazer aí um jantar, ficar até aí 9, 10 horas da noite, com sucesso, com segurança, utilizando a piscina. E aí, curte a piscina e curte a churrasqueira. É isso e aí. E curte a bebidinha gelada, é isso aí. Curte a cozinha, quem gosta de fazer aquele almoço gostoso, aquela galinhada, para mostrar para a família que é bom cozinheiro e tal, dar um descanso para a patroa. Legal, né, Rogério? Sua casa, a limpeza é por nossa conta. É piscina com qualidade, com certeza é um lugar bem bacana para você vir com a sua família. Quer dizer que toda a limpeza da estrutura fica por conta da empresa aqui. Com certeza. Que aluga. Vai vir usar e ir para casa tranquilo que nós vamos cuidar do. E como vai ser o sistema de aluguel? Explica, tanto para o turista como para o olimpiense, para quem mora na região. Isso aí me chama no particular, a gente vai explicar. Nós temos o day use para usar sua piscina, temos a questão para usar com churrasqueira, temos também aí para fechar o espaço para uma festa. Me chama que a gente coloca. Final de semana? Final de semana, durante a semana, todos os dias nós estamos funcionando. Pode alugar quantos quiosques quiser. Pode alugar quantos quiser. Nós estamos funcionando todos os dias. Abre logo cedo às 9 da manhã, vai até às 9 da noite. Então dá para fazer um evento bem bacana. Por exemplo, duas famílias quer alugar um quiosque, não importa, pode vir. Pode, não. Cada quiosque aqui a gente fala que comporta aí de 10, 15 pessoas tranquilamente. Quer dizer, pode unir duas famílias pode e tal. Unir,
pode vir que vai curtir com qualidade. Preço é RG Prime, né, Rogério? Isso, com certeza é um preço que você pode pagar e vem para cá que vai dar negócio. Quer dizer, para quem não quer muita movimentação, quem não quer muita movimentação, né, Rogério? Com certeza. E o que, que você ia falar? Eu tenho agenda ainda para quem quer passar Réveillon, Natal, tá? A gente tem agenda para estar funcionando. Que legal. Se a pessoa, de repente, alugar o flat ali, no conjunto, e de repente quiser alugar o quiosque aqui também. Isso, pode, também o que pode, ela achar pode. Melhor, né? É morador de Olímpia, eu não sei onde eu vou passar o Natal, quer reservar aqui um quiosque para passar o Natal na piscina, também estamos à disposição. Passar o dia inteiro aqui, fazendo churrasco, bebendo com a família, com os amigos, vem não quer também. Fazer sujeira em casa, dar descanso para a patroa, vem para cá, né? É o clube da família RG Prime. E é importante esse detalhe, a limpeza aqui é tudo por conta da firma. Por conta nossa. Que legal. Tá bom, e vem vindo mais novidades aí, em breve a gente volta, né, Rogério? Com certeza, em breve nós teremos mais novidades. RG Prime, tá aí, gente, ó. Isso aqui é mais uma obra da RG Prime, o clube da família RG Prime. Uma obra fantástica que o Rogério Guedes fez, construiu. E tá aqui, ó, ao lado do conjunto de flats, o Botânicos 1. Uma obra fantástica que você... Eu vou mostrar mais, uma visão mais... ampla assim, para todo mundo ter uma noção, uma piscina para adultos, para crianças, com hidromassagem, sistema climatizado com ar-condicionado, ó. É, realmente a água tanto faz de dia como à noite é fantástico. Olha lá os quiosques, gente, dá uma olhada, são vários quiosques, tem um ali logo na entrada, aí vem ali, nós vamos lá para o segundo quiosque, são 5 quiosques, ó. Olha aí, ó. 2, 4 e mais um na entrada, 5. Gente, fantástico, fantástico, fantástico. Vem para a Olímpia, vem para a RG Prime, vem aqui para o clube da família RG Prime, que você não vai perder. Dá uma olhada nessa visão, que bacana aqui, ó. É isso aí. Olímpia 24 horas mostrando as belezas de Olímpia. E nós vamos passar no texto da matéria os telefones para contato, tudo certinho para você fazer sua festa de final de ano, confraternização, festa de escola, festa de empresas, tudo mais. É isso aí. RG Prime, uma nova dimensão em Olímpia.